E para preparo da salada, nós vamos usar um pacotinho de macarrão instantâneo, 50 gramas de peito de peru picado, 50 gramas de tomate picado, 50 gramas de ervilha frescas, 50 gramas de brócolis picado e sal a gosto e cheiro verde a gosto. Começamos cozinhando o macarrão. Olha, o macarrão já está quase pronto. Vamos mexer para poder soltá-lo bem soltinho na hora da preparação, para facilitar a preparação da nossa salada. Agora nós vamos escorrer o macarrão. Aí vamos colocar água fria para parar o cozimento. Vamos montar a nossa salada? Colocamos primeiramente o macarrão. Agora nós vamos montar o macarrão. Ervilha, como passamos no início, ervilha fresca. Tomate picado. Peito de peru. E brócolis picado. Sal a gosto. Lembrando que essa salada você pode fazer com o que você tiver na sua casa, tá? Agora vamos colocar um pouco de azeite. E vamos mexer. Agora finalizamos com cheiro verde. Agora, se a pessoa quiser também, ela pode acrescentar maionese, queijo cremoso. Fique à vontade com o que você tiver na sua casa.